Alô? Alô, quem está falando? Alô? Oi, alô, tudo bem? Foi uma piada. Curtiu? Vou chamar o Primo Panda pra jogar com a gente também. Demorou. Vou passar o teste pra ele também. Gente boa, hein? O filho dele é legal demais, velho. O filho dele é inteligentíssimo, ô Cebola. Ele assiste um monte de vídeo na internet. O moleque é doidão mesmo. Gente finíssima os dois. É mesmo? Quantos anos o filho dele tem? Ah, é novinho. Tem 32, eu acho. Panda, o Panda tá ali em cima, velho. Ele admira o TS? Não. Tem certeza? Alô? Alô? Povão, tá me ouvindo aí? O Luan não vai vir não, Silvio? Pô, o Luan tá aí? O Luan tá aí? Chamei e puxei ele na sala, só que ele deve estar mutado. Alô? Aonde que ele tá? Eu não tô ouvindo o Luan não, velho. Alô? Tá ouvindo o Luan aí? Primo Panda. O Luan é mó cuzão, cara. Faz isso não. Daí. Porra, o Luan não responde, velho. Ele tá... Ué, vocês estão falando? Acende a luz, mas não... Seu chiviado, você não tá aparece. Nossa, aqui, velho. E aí, Luan? Não, só. Ele tá no chat, tá aparecendo a luz acesa, mas não sai voz. Ele deve estar desconfigurado, desce. User disconnected. Para que saia de novo, filha da puta. Ué, o Luan não vai vir, não? Eu tô aqui, eu sou mano. Tô, mano, com cabeça de lança, eu quero voar mesmo. Pô, ah, esse aqui mano, é uma bosta. Só vem, aqui. Só vem. Não, sai. Não. Sai, seu bicho. Ah, o cara já tá aqui me fodendo. Ai, não. É. Alguém já caiu aqui, gente. O ai, filho! Oh. Você é burro, cara, que loucura. Sai. Boa! Foi os dois, sobrou Bido e Cebola agora, Bido e Cebola. Eu vou te deitar na porrada. Você vai ficar me agredindo mesmo? Eu tô mutado, né? Eu tava arrumando a live. Fudeu! Matei todo mundo. Tá que pariu. Vai ter volta, vai ter volta. Vai ter volta de volta. Bida, larga, Bida. Larga. Me larga. Larga essa porra, larga essa merda, Bida. Fica. Ó, ó, Bida. Bida. Two hours later. Já dá. 2000 years later. Tá apertando os botões. Tá apertando os botões. Por que você tá apertando os botões? Quebrou, velho! Ih, quebramos o negócio. Deu a cabeça no segundo. Eita! Tá difícil de derrubar. Oi. Meu Deus! Tô vivão. Chupa! Fala, Silvão, beleza? Vou subir agora. Vou subir. Eu quero ver você chegar aqui. Ai. Calma. A pessoa não deixa. Calma. Que isso? Calma, eu vou conseguir. Eu vou. É, você tá meio de ponta cabeça, sabe? É. Pode entrar, ô Fanny. Eu vou conseguir, aí, eu vou conseguir. Calma. Ah, não. Vai, que não... vai perder, vai ganhar. Vai perder. Ah, quase. Do outro lado. Eu tô vendo você. Tá escondidinho. Falou, Luan. Grande abraço. Fica com Deus. Vem, Tri. Você tá de sacanagem comigo, né? Você tá de sacanagem comigo, né? Tipo, você tá de sacanagem comigo, né? Morre, filha. Toma. Falou, Luan. Grande abraço, hein? Fica com Deus. Até a próxima, jogo. Nossa. Fudeu. Tô vivão, chupa lixo. Olha lá, Bida, comemorou ainda. Eu tenho dois cones. O autismo é um tipo de distúrbio muito interessante. Vai você também. Vai. Que esse filho da puta aqui? Nossa. Falou, vai com Deus, vai tomar no cu. Jogou ele lá com o jogo lixo. E agora, hein, Cebola? Tá olhando pra mim, Cebola? Oi? Tá olhando pro meu boneco aí? Tô. Presta atenção. Ah, tá me vendo. O Silvio tá me vendo.
Como você faz isso? Ah, moleque. Habilidades. Fica aí, Simão. Muitos anos de capoeira. Você vai passar por baixo? Paranana, pa, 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 pa. Vai passar, passou! Aê, passou! Ô, será que vocês podem começar essa porrada logo aí? Ganhei! Ganhei! Uhul! Ganhei! É nóis! Hoje não! Hoje não! Valeu, é nóis! Ganhei! Hoje sim! Chufalinho! O que é esse barulho dessa bola? Sou eu? Cebola, não, não, não. Vai levar? Não, não, não. Que jiu-jitsu, ó, ó, ó. Eu não desgrudo. Não vou. Eu não vou. Eu tô vivo. Eu não encostei no chão. Faleceu. Ah, moleque. Minha mãe mandou um beijo pra você. Pra mim? Na boca? Beijo na boca me dá tesão. Segura, só a sua mãe manda beijo na minha boca. Manda um beijo pra ela. Mandei já. Porra, velho, mal comprou os dois aqui, irmão. Tô de castigo. Eu tô segurando aqui, galera. Tá parado! Ele segurou, velho, lá embaixo. O que você quer, Guizão? Sai daqui, Guizão. Você vai ficar me agredindo mesmo? Eu tô mutado, né? Vai ter volta. Vai ter volta. Sai, Guizão, não! Não! Porra, de novo! Caralho, Silvão, para com essa cabeça de hambúrguer. Mentira, olha o cocô, gente. Oi! Tô vivão. Ah, mulher! Pega o gelo também, Silvão. Tô tentando. Vai cair, hein? Tô tentando. Olha o que ele quer contigo, Silvão. Tá querendo chumbar, olha, né? Olha isso. Vai, chuva. Chuva. Ai, que eu vou arregaçar. Não. Sai daqui, seu cachorro. Não. Nossa, é isso. Parece um vídeo.